Bora, Neto! Bora, Neto! Ei, se liga no tempo aí, ó. Elástico nele, né? Bora, Neto! Boa, Neto! Subiu! Boa! Boa, passar, Neto! Boa, passar amassando, Neto! Travou, acalmou, né? Neto, tá ganhando. Jogou com inteligência, né? Tá calma. Descansa. 2:30, né? 2:30. Ele tem que correr atrás, né? Dois minutos, né? Tá ganhando. Vai, né? Tá ganhando. Faz o teu, né? Tempo aí, o tempo, Reg. Bora passar, Neto. Bora passar amassando, Neto. Amassa, Neto. Amassa, Neto. Vai passar, Neto. Passa, Neto. Boa, Neto. Boa, Neto. Boa, Neto. Boa, Neto. Um minuto e meio. Pode levar duas ainda, Neto. Só levou uma, Neto. Vai não, Neto, faz base. Um minuto, Neto. Um minuto, Neto, acabou a luta. Leva as duas, né? É só levar as duas e acaba, né? Só levou uma, Neto. Pode levar duas. Fica aí, velho. 40 segundos, Neto. 40 segundos, Neto. Fica
A luta é tua, Neto. Acabou. Leva as punições e acabou. Tá aí, Neto. 40 segundos, Neto. 40. Tá ganhando. 30 segundos, Neto. 30 segundos, Neto. 30 segundos, Neto. Tá de boa, né? Tá aí, tá de boa, tá em casa. Tá em casa. 20 segundos, né? 20! 20, né? 20! 20, né? Tá de boa! 15 segundos, né? Tá de boa aí, né? Tá em casa! 15 segundos! 15 segundos, né? Tá em casa, tá de boa! 5, 4, 3, 2, 1! Rios Neto. Rios Neto, joga a tempestade. Tempestade de beleza.